Ela deixou o mar, Salvador, Jodoiá, veio se afogar no amor e foi feliz. Jogou flores no mar, se despediu, lágrimas do que um dia foi tão seu. Ouro de mulher sabe o que quer, sabe te fazer feliz. Sim, eu sou de lá de Salvador, né? Nasci na Bahia, mas tive uma vivência muito ligada ao sertão e acho que isso influenciou minha música, sim, entendeu? O olhar dela, o olhar da... o meu olho poético, ele muitas coisas ele capta da experiência dessa época. Ela deixou o mar, veio se afogar no amor. Sim, na música como instrumentista de guitarra e violão, primeiro no violão. Depois eu passei para guitarra como instrumentista, guitarrista de reggae. E todo mundo no meio dessa onda reggae, que na época ele era mais reggae, sempre falava do Rafael Pondé como referência, assim. A gente tomou conhecimento de uma banda fazendo um trabalho paralelo ao nosso, assim, com muitas similaridades, muitas congruências, e essa banda era o Nativos. Rafa é um grande compositor, né, da minha geração. Se conheceu num show em 98, aliás, no final da Copa de 98, o Brasil perdeu e a gente tinha um show em Salvador e aí tocou Djamba e Nat Roots. A Djamba começou em 96, foi a minha primeira banda. E a gente começou aqui em Salvador, no Pelourinho, no Bar Babilônia. Começamos a tocar ali na época da revitalização do Pelourinho, onde a cidade toda fluía pro Pelourinho. Velho Orlando Tapajós falou, o trio elétrico é do povo do Brasil, e todo ano tem de novo no Brasil. O reggae também é do povo do Brasil. 1950, Dodô criou um som elétrico, Osmar também chegou elétrico. 1960, o baile esvaziou porque o trio tocou elétrico. Som do trio elétrico. E RVG, cara, eu tomei contato primeiro com a música de Dorival Caymmi, né? E a música de Dorival Caymmi remete automaticamente a Pierre Verger. E de Caymmi, a gente, pesquisando mais um pouco, chega ao Caribé, chega o Pierre Verger, chega o Jorge Amado. E todos eles ali representam contemporâneos, né? Amigos que representam muito bem, assim, a cultura baiana, né? Afro-brasileiro. Rapaz, ele é um documento, uma memória viva, porque se não fosse ele, a gente não saberia de tantas coisas. E a gente não teria esse gemelágio com a África, passou a ser muito mais forte por causa de PRVG. A cultura e o folclore são meus, mas os livros foi você quem escreveu. Quem garante que Palmares se entregou? Quem garante que Zumbi você matou? Perseguido sem direitos nem escolas, como podiam registrar as suas glórias? Nossa memória foi contada por você e é julgada verdadeira como a própria lei. Por isso temos registrados em toda a história uma mísera parte de nossas vitórias. É por isso que não temos sopa na colher, e sim anjinhos pra dizer que o lado mau é o candomblé. Oi, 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 yeah. A energia vem do coração e a alma não se entrega, não.
A energia vem do coração. Olha, eu acho que o som dos baianos é alguma coisa de formidável, né? Rafael, que eu acabei de conhecer, mas que descobri que é meu primo, isso é uma maravilha. Isso só acontece na Bahia. Um dia encontro a minha paz na praia ou na cachoeira. Agora tenho que plantar na roça pra vender na feira. Um dia encontro a minha paz na praia ou na cachoeira. Agora tenho que plantar na roça pra vender na feira. Tchu-tchu-tchu-tchu-tchu. Ah, tchu-tchu-tchu-tchu-tchu. Mas foi bacana trabalhar com o Rafael, porque embora eu tenha conhecido ele através da guitarra, da coisa da Fender, que ele tem uma pegada com a Fender que poucos artistas que eu conheço têm, foi bacana que a gente trabalhou uma coisa acústica, entendeu? Foi o lance da viola, assim, e conhecer Rafael acústico é você conhecer o artista na sua plenitude nu, né, velho? Me identifiquei de cara, sabe, com o espírito do Rafa, com a vontade dele, assim, de trabalhar, de tocar, de ser compositor, de chegar nas pessoas através dessa coisa trovadora, né? Do compositor e do cantor. De lá pra cá a gente passou a estabelecer uma relação de amizade, de compositor, de parceria. E aí, meu irmão, não sei até quando que vai isso, se vai longe. Amor viveu, chorou, sofreu, sorriu. Foi pra bem longe o seu amor. Amor viveu, chorou, sofreu, sorriu. Foi pra bem longe o seu amor. Moça bonita, vive em estrada e abismo. Busca o chão sob seus pés. Vai seguindo o seu caminho. Amor viveu, chorou, sofreu, sorriu. Bom, lá na Alemanha eu tive o prazer, a felicidade de trabalhar com Hans Martin Buff, né? Um engenheiro de som alemão, também produtor. Um cara fantástico que trabalhou já com o Prince, com a Joss Stone, com o Max Priest, com o No Doubt, com o Scorpions. É um grande engenheiro de som. I didn't know what to expect, because I hadn't met Rafael before. And I was asked to do the project by Alpay Tuskin, who is an expert in all things Brazilian. And I just trusted his word that Rafael was really good, and they were just going to capture what he was about. And that's exactly what we did. We captured what Rafael was all about, and that's really one of the most fun things you can do as a recording engineer. You know, a lot of times people want to be something that they're not, and Rafael really isn't that type of musician. He just came in with musicians that he found in Germany for the purpose, and we recorded. And we were very efficient, recorded a lot of songs, it sounded really good. And Rafael is a really, really positive, open guy, so that was fabulous. If there was an idea, we'd try it out. If it wasn't any good, we all know it. So it was very, very fun to do, and I'll do it again any day. Also, Rafael is just a really, really vibrant presence, which inspires people. And that is important when you're a band leader like he is. You don't have to tell people all the time what, you know, how they're supposed to hold their instruments. But you have to be in control of the vibe of the recording, and he certainly was. And it was all about music. So whenever there was a lull in the production, you wouldn't go off and check out Facebook or something, he'd pick up a guitar and he'd try out a new song or one that he remembered. And you can hear it. I think it's a great record. Ela vive a sonhar toda manhã. Quando sai pra trabalhar, eu acordo e me sinto tão feliz ao lado dela. É tudo que eu sempre quis.
A nossa história eu não esqueço. Seu coração é o meu endereço. A nossa história eu não esqueço. A gente conhece o Rafael há tanto tempo, lá de Salvador, da Bahia. Né, amigo de longa data e um compositor que a gente gosta muito. Né? A prova disso é que no projeto que a gente fez junto, eu, Bruno e Isabela, né, o CD ao vivo e DVD do In Natura, o Rafa foi o compositor que a gente mais gravou. E ver ele aí dando uma nova roupagem a algumas músicas antigas e vindo com mais música nova. E eu acho, cara, que pra música brasileira, cara, ele, como ele tem música com várias pessoas, ele é um cara super, todo mundo conhece, super bem conceituado. Eu acho que... E o fato dele ser de Salvador, né, cara? E ele se desprende um pouco desse lado de Salvador, da música baiana. Eu acho que ele transcende isso daí de uma maneira geral. Tanto que, pô, o cara tá em Belo Horizonte, o cara tá na Alemanha, o cara tem música com Nath Russ, o cara tem música com In Natura, sei lá. Todo mundo tem música com cara, né? Acho que a música baiana hoje, ela tá necessitando de artistas como Rafael, como a própria banda de Ambo, Adão Negro. Eles começaram a se enxergar mais dentro do meu olhar de produção, assim, não como artista, só como meu olhar de produtor, já começa a ver que esses artistas começaram a ter uma maturidade maior do que tinha outrora, e que hoje já se tornaram à frente dos artistas que são maduros hoje. Perto do Abaeté tem o nego mandingueiro, descendente dos malês, povo nobre e guerreiro, faz dali o seu terreiro. Na roda de capoeira, orando ao Deus Alá, veste branco às sextas-feiras, usa xale e patuá. Esse nego um dia fez revolta, a revolta dos malês, foi na Bahia que se fez a revolta dos malês. A revolta dos malês foi na Bahia que se fez a revolta dos malês. O canto de apiar o boi foi um malê que trouxe. E se você vestir um abadá, foi um malê que trouxe. O misticismo e a superstição foi um malê que trouxe. A moda de viola do sertão foi um malê que trouxe. Tapas, alças, baribas, negros, mandingas. Novíssimo baiano foi quando eu conheci o Ali Salomão, em 1999. Ele veio para ser jurado do primeiro festival universitário da Bahia, 1999, e eu me candidatei ao festival com uma música, na época com a minha banda Curupira. A gente se inscreveu no festival e fomos lá. Então a gente conheceu o Ali Salomão de coincidência no hotel do festival e fizemos logo amizade. Eu conhecia já o trabalho dele, tinha visto há pouco tempo. Naquela época eu tinha visto o filme Quilombo, que ele fez a trilha sonora, ele fez a letra para a música de Gil. E aí a gente ficou logo amigo, se identificou e trocou muita ideia. E ele que deu o codinome do Novíssimo Baiano na época. Esse é o Novíssimo Baiano. É o cara que sai dali e vai viajar. E vai levar isso, vai viajar levando o que tem e absorvendo o que está comendo por esses lugares. Comendo antropofagicamente, né? De se absorvendo, deixando-se alterar, deixando ser assaltado pelas coisas que acontecem. Eu acho que o Rafa tem isso, ele vai viajando, ele vai ficando, criando raiz nesses lugares. Eu acho isso fundamental. E a gente às vezes não tem noção, a gente chega aqui, de repente no Rio o cara passa um certo perrengue, mas cara, pô, você abre na internet, tem um puta vídeo dele na Bahia, em BH, em Porto Alegre, no Sul, na Espanha, em Londres, num puta festival. E o mundo é muito mais do que aqui, o Rio de Janeiro, é muito mais do que São Paulo. Será de Iemanjá? Será de Deus?
será de Iemanjá. Eu acho que ele, cara, ele só tá começando. Acho que ele tem muita coisa pra fazer. Eu gosto de comparar ele assim com aquele cara que ele ainda vai fazer o grande álbum da vida dele. Não que ele não tenha feito, mas ele vai chegar na hora que tem que chegar. E isso que eu acho mais interessante. Well, it's great music. Great music is great music no matter where it comes from. And I've had the honor to work with many great artists. And I love working in the studio, you know, but sometimes it gets really old because I play a bigger role than the musician does, meaning they play it once and then I spend 2 days trying to make it something that it naturally isn't. What I really like about being a recording guy is capturing the creativity of somebody who has magic about them. And with Rafael, that certainly was the case. And I hope the world will see that too. Então, Rafael, como filho da terra, que traz essa essência, assim como eu, Peu, sabe, que tem essa preocupação com a questão qualidade, rapaz, essa coisa é a essência, ele já tá no swing da Bahia, porque já traz no sangue. Trilha pela uma coisa mais pop, mais dançante, mais atual, mais love, mais realidade, mais o que está acontecendo aqui no mundo. Como já dizia, não sei quem foi que falou, mas foi repetido por Caetano Veloso, o novo tem que ser substituído pelo mais novo. Joguei a minha âncora no mar. Depois da tempestade que passei, até pensei que fosse me afogar. Quando a terra firme eu avistei, um tempo de calor e de esperança, encontrei a flor. Será que é meu amor? Encontrei a flor. Será que é meu amor? Guei a minha âncora no mar. Depois da tempestade que passei, eu até pensei que fosse me afogar. Foi quando a terra firme eu avistei, um tempo de calor e esperança, encontrei a flor. Será que é meu amor? Encontrei a flor, será que é meu amor? O Rio de Janeiro continua sendo o Rio de Janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, Realengo, aquele abraço. Alô, torcida do Flamengo, aquele abraço. Alô, alô, Realengo, aquele abraço. Alô, torcida do Flamengo, aquele abraço. Chacrinha continua balançando a pança e buzinando a moça e comandando a massa. E continua dando as ordens no terreiro. Alô, alô, seu Chacrinha, velho guerreiro. Alô, alô, Terezinha, Rio de Janeiro. Alô, alô, seu Chacrinha, velho palhaço. Alô, alô, Terezinha, aquele abraço.